Recentemente, a gente viu alguns treinadores perderem a paciência na entrevista coletiva e, enfim, darem uma surtada ali. Mas os caras de hoje são muito comedidos. No passado, a gente já viu treinadores literalmente perderem a linha e até partir pra agressão, meu amigo, depois de ouvirem perguntas que eles não gostaram dos repórteres. Hoje eu vou mostrar pra vocês aqui alguma das melhores surtadas de treinadores em entrevista coletiva. Mas antes, eu quero te pedir uma gentileza. Você já tá inscrito aqui no canal? Não? Então se inscreve agora aqui pra você apoiar o nosso trabalho. E assim, claro, você recebe mais vídeos como esse, beleza? Agora, chega de conversa fiada e vamos lá, roda a vinheta! Salve, rapaziada, tudo tranquilo, tudo numa boa? Aqui quem fala é o Rodrigo do canal Futiflix. Sejam todos muito bem-vindos a esse nosso humilde espaço aqui. E bom, pra gente não se alongar muito, vamos começar logo com ele. O Enderson Moreira, quando era treinador do Goiás. E ali, o homem ficou bravo, tá? Se liga só. Toma o espaço do outro, Enderson. De repente, pode ter sido isso aí o problema do time no primeiro tempo? Essa aí é a sua opinião. Não, eu tô perguntando. Você tá afirmando? Não, tô perguntando se eles... Peraí, por favor. Não, dá licença, eu vou falar agora. Primeira coisa, você está afirmando que nosso time fez o primeiro tempo ruim. Foi péssimo. Sua opinião. Da sua opinião. Não, na opinião de qualquer um que você perguntar aqui, foi péssimo. Foi ridículo. Mesmo sendo ridículo, é você. Ridículo é você. Ridículo é o primeiro tempo do seu time. Ridículo é você. Ridículo é você. Que dia que eu te tratei assim? Presta atenção, que dia que eu te tratei assim? Ué, ridículo. Ridículo, nós estamos um ano aqui invicto aqui dentro. Cadê o respeito que você tem aqui pelo profissional? Não, respeito o quê? Presta atenção. Eu já falei que você foi ridículo? Ridículo o seu trabalho? Eu já te critiquei alguma vez? Falei que você é mau profissional? Ah, então você não fala assim. Você me respeita. Você me respeita. Tá certo? Me respeita você. Ridículo na sua casa lá. Vai falar da sua casa. Tá? É a sua opinião. Eu vou dar a minha opinião. Tá certo? Então fica calado. Quer bater boca comigo? Então você sai daqui, então eu não vou dar entrevista. Não, a pergunta não. Você falou sim que o nosso time jogou muito mal. Essa é a sua opinião, tá certo? Você não escuta a opinião da gente. Não, agora não. Tá? Agora não, você me respeita. Ridículo é você. Tá? Ridículo é você. É muito fácil ficar aqui atrás. Difícil é estar ali, ó. Tá? Difícil é estar ali. Ridículo é você. Tá? Eu, durante um ano e meio aqui, sempre respeitei todos os meios de comunicação. Vou em qualquer lugar que eles me convidam aqui. Tá certo? Eu também sempre respeitei. Vai escutar agora, senão eu não falo aqui. Quando esse cara não sair, eu não vou falar. Não vou sair, né? Tudo bem, então. Vai deixando aqui a sala de coletiva. E se você acha que essa treta foi feia, é porque você não viu o quanto ficou maluco o Eduardo Batista quando era treinador do Palmeiras. Meu amigo, vou te falar uma coisa, viu? Fala, Fonte! Fala, Fonte! Eu sou um cara muito educado e respeitador. Respeito, vocês estão lá o dia a dia, a gente respeita bastante. Mas algumas coisas colocaram sobre a minha pessoa que vai além do campo. Além de você colocar a parte tática. Né? Se substituiu mal, eu entraria assim, se entraria assim. Isso aí a gente respeita. E eu escutei, né, e de uma pessoa importante que é um cara que eu já admiro e sou fã há muito tempo, em falar que o Roger Guedes jogou contra a Ponte Preta porque o Alexandre Matos escalou e eu era um treinador maleável. Sou um cara muito sério, batalhei para estar aqui, então exijo respeito. E essa pessoa não falou da fonte, falou que não podia falar fonte. Eu sou responsável, eu vou falar minha fonte. O Felipe, o William não jogou porque ele não treinou. Depois do jogo da Ponte Preta, ele foi treinar 4 horas antes do jogo contra a Ponte Preta. Ficou uma semana sem treinar. Por isso que ele não jogou. E eu resolvi pelo Roger Guedes. Então, as pessoas, quando dão uma notícia, eu acho assim, se cobrou tanto dos treinadores depois de 2014 estudar. E eu tô vendo um monte de gente boa surgindo. Um monte de gente boa surgindo e amigos, companheiros de sala de aula, na turma CBF, estudando, aprimorando. Então, os treinadores estão estudando. Então, as pessoas que colocam isso têm que ter responsabilidade. E se tem a fonte, fala a fonte. Fala a fonte. Fala quem que falou. Fala quem que falou que eu saí de mão com o Roger.
Então essas coisas, então falando com um cara sério, que respeita, vai errar, vai acertar, você vai me questionar numa substituição, você vai me questionar numa escalação, pô, é do futebol, e eu vou tentar me defender e defender a minha ideia. Mas estão falando com um homem, que vocês conhecem a minha família, meu pai é sério, e eu venho de um cara sério. Respeito cada um de vocês aqui, e você tá lá, né, um exemplo de você, né, os diaristas, e estão lá. O dia a dia. E eu tento respeitar, tento passar o máximo de informação. Mas falar mentira. Mentira. E falar que eu sou maleável. Aí você já ofendeu o homem. Você já não foi leal. Fala quem é a fonte. Eu não vejo. Se ganhou uma eleição nos Estados Unidos. Com mentiras. Com mentiras se ganhou uma eleição. E isso é culpa da imprensa. Então, quando você der uma notícia, fala a fonte. Fala de onde veio. Fala de onde veio. Estão falando com um cara sério aqui dentro. Um cara que ralou, que tá aqui todo dia trabalhando. Um cara que dá vida aí. E não tem. E chega de mimimi. Não tem briga nenhuma. O time inteiro aqui, ó. Se a gente não se junta ali, comia de pau. Nós apanhávamos aqui, que isso é coisa séria. Então não tem mimimi. Discussão tem em qualquer lugar. Agora, é uma palhaçada, uma falta de respeito. E pode falar o que for. Pode criticar o que for. Hoje o futebol tá parecendo revista de fofoca. Porque só fala se o treinador, quem que vai cair primeiro, qual o treinador que vai, isso cansa. O futebol tá acima, e eu procuro tá acima. Só que a gente respeita, a gente é quieto, mas chega uma hora que ofende o homem. E eu sou homem pra caralho, sou um cara sério aqui dentro. Então quando você escuta isso, ainda mais de pessoa que eu sou fã, que eu respeito, puta, isso machuca pra caramba. Então, o William não jogou porque ele não treinou uma semana. Por isso que contra a Ponte Preta jogou o Roger Guedes. Por isso que contra a Ponte Preta jogou o Roger Guedes. Por isso que eu não escalei ele agora. Porque ele, depois desse jogo, ele jogou 15 minutos contra a Ponte Preta. E eu sabia que eu só podia contar com ele 15 minutos contra a Ponte Preta. Ele não foi titular hoje. Porque ele não treinou. Então, se vai cair, se amanhã eu sair e perder, eu saio de cabeça erguida. Mas eu falo na verdade e olhando no olho de cada um. Vocês me conhecem aqui. No olho de cada um. Eu não tenho fontes que eu não posso informar. Minha fonte é o dia a dia, meu treinamento, é meu trabalho, é as substituições. Primeiro tempo pensando uma coisa, não deu certo, ótimo. Segundo tempo deu certo, legal, ganhamos o jogo. E tem que parar por aí. É muita gente que fala de futebol e não sabe o que diz. Aí ataca o homem, ataca um cara que nem o Felipe. Ataca um cara que nem o Felipe Melo. Um exemplo aqui dentro. Um cara profissional, atleta. Então é seriedade, tem que falar de futebol. Agora quem não sabe, vai fazer scout. Se cai o Ceni, se cai o Eduardo, se cai o Carilli, aí vai fazer isso. Pode até me criticar, tem um monte de programa aí criticando, tem problema nenhum. Mas eu vou falar, é o momento que eu tenho pra falar. O momento que eu tenho pra falar, eu vou falar de futebol. A partir de hoje, nem adianta perguntar de pressão, se o Roger brigou com o Mané, se o Mané brigou, eu não falo mais. Quer falar comigo? Quer a minha coletiva? Quer a minha coletiva, Edu? Pergunta de futebol. Senão vai queimar a pergunta. Posso até me dar mal com o que eu tô falando. Mas tô falando com um homem sério aqui. Que fala do coração, que age no coração. Muita palhaçada. Muita palhaçada. Muito neguinho querendo aparecer. Muito neguinho querendo aparecer. O William não jogou por causa disso. Bom, quem também cansava de dar os seus, enfim, as suas patadas em entrevista coletiva era o Muricy, o Filipão. Enfim, a gente não vai mostrar esses que eu tenho certeza que você já viu. Mas essa aqui do Filipão tem que entrar pra história, porque olhando nos olhos, ele disse: tu é um dos mais palhaços que tem aqui. Se liga só. Cado a favor do Palmeiras e não é depois seguir batido o pênalti. O Valdívia disse que não deve jogar no sábado porque ele... Ah, não deve, né? Porque ele acha que ele não entrou nas suas melhores condições. Ele nos falou isso. Ele não vai jogar porque eu não vou botar ele sábado. Ele já sabia de antemão, era o jogo de hoje que ia jogar e sábado vão jogar outros jogadores. Ele não tá. Então, não se preocupe que ele já sabia. Portanto, ele está passando a vocês uma coisa normal, só para que vocês não enchem o saco dele. Foi precipitada a escalação dele, Felipe? Você achou? Saco vocês, gente. Ele jogou 18 minutos, Felipe. Aí, jogou bem. Normal? É ótimo, 18 para mim está ótimo. E se amanhã for 10, tá melhor ainda. Você não perdeu uma filiação? Não, ganhei. Então, vocês estão de palhaçada, vocês querem entreviste um médico ali, ó. Vocês estão de palhaçada, todos vocês de palhaçada. E tu é um dos mais palhaços. Substituiu. Deu. O médico não quis falar, viu?
E quando o Oswaldo de Oliveira perdeu completamente a paciência e foi pra cima do repórter, você se lembra disso? Pois é, o cara tava maluco treinando o Galo. O William não jogou por causa disso. Ah, claro que tem, nós somos classificados, rapaz. Vocês não estavam falando do Botafogo ontem? O Atlético está classificado. Isso é positivo. O Atlético está classificado. Isso é positivo. Ou não está? Você imagina. Mas quem disse que ele vai repetir? Você pode garantir isso? Não, não adianta. Não, eu estou deixando. Você é que não quer perguntar. Você quer fazer análise. Você quer fazer análise. E comigo. Não, não, não. Comigo não. Você faz análise na sua interpretação do jogo na sua rádio. Aqui você faz a pergunta e eu respondo. Eu é que te agradeço. Eu é que te agradeço. É sobre o Eric. Você deu a chance para ele hoje. Ele disse para a gente que ficou sabendo hoje à tarde. É, a mudança foi realmente técnica. Caralho, é você, ô babaca. Caralho, é você. Isso. Que porra é essa? Essa pessoa não está falando com ninguém. Essa pessoa não está falando com ninguém. Não, caralho, é esse. Só você ouviu isso. Só você ouviu isso. Babaca. Tá pensando que você é o quê? Só você ouviu. Tá pensando que tu é o quê? Você não vai me dizer o que você quer? Não vou dizer nada. Você é imbecil. Ele é um babaca. Ele realmente não vale a pena. Oswaldo, agora é isso que eu tô. Vai falar palavrão na sua casa, pra sua família. Pra mim, não. Isso é pra falar de loucura. Em entrevista coletiva, como é que a gente não vai falar do Lisca doido? Se liga. Perguntando mais uma vez, arbitragem vergonhosa, anulando gol legítimo que daria vitória ao América. É, Romano, eu vou aproveitar a tua deixa e eu não vou responder nenhuma pergunta. Eu vim aqui só pra falar uma coisa. É a sexta vez. Já são 8 pontos. O América hoje tá com 57, mais 8 daria 65. No mínimo. É Anderson o nome desse bandeira, né? Anderson, mal educado, nos xingou, nos ofendeu. O que que ele deu ali? O que que tá vendo? É contra o América? É contra... Se for contra o Lisca, eu vou me embora pra casa. Eu vou me embora pra casa. Chega! Tudo tem um limite na vida. Chega! Foi contra o Cuiabá, foi contra a Ponte Preta, foi contra o Oeste, foi contra o Cruzeiro, foi contra o Juventude, foi contra o Paraná, e agora de novo? E sempre contra a mesma equipe? Aí o Bandeira, eu errei, eu peço desculpa. Chega! Acabou! Gaciba, pelo amor de Deus, Gaciba! O que que tu tá fazendo aí, cara? Nós já fomos, nós já fizemos representação, nós já mandamos ofício, e cada jogo se repete! A Chapecoense não tem nada a ver com isso, é um baita de um time, tá fazendo um baita trabalho. Mas não pode estragar o trabalho de um clube todo, de um time todo, das pessoas que estão lutando pra caramba. Não é a primeira nem a segunda. Um lance fácil na cara dele. Chega! Não tem entrevista, não tem mais nada. Mais uma das minhas preferidas é justamente a do Ricardo Ferretti, que meu amigo, o homem ficou bravo, viu? Na minha casa mandou. É, se liga só. Porque assim é isso. Para mim, primeiro lá estamos. Em sua casa você pode suas regras, em minha casa ele pongo eu. E nós outros aqui estamos acostumados a isso. Não lhe vou discutir com você. Em las damas primeiro se acabou. Ponto. E assim tenho 6 anos aqui. E você não me vai dizer que eu tenho que fazer. E aí, teve alguma outra surtada que ficou de fora desse vídeo? Qual que você colocaria? Deixa aqui nos comentários. E não esquece também do like no vídeo, beleza? Eu fico por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Sem eu estar surtado. Valeu e tchau, tchau.